Um enorme banho de água fria ontem no João Rocha. O Benfica teve o jogo na mão, por enorme incompetência e algumas decisões erradas da arbitragem. Perdeu o jogo já no prolongamento. E sinceramente, não acredito que vá ter uma oportunidade tão boa de roubar o jogo que precisa de roubar no João Rocha, este Sporting, que é obviamente melhor equipa, toda a gente sabe, mas isso não quer dizer que o Benfica não tenha, como mostrou ontem, todas as possibilidades de ganhar. É uma equipa mais forte. Foi pena. O Benfica entrou uma primeira parte muito boa mesmo. Sporting vulgarizado. E na segunda parte não entrou. E perdeu-se rapidamente os golos que trazia da primeira parte de Rocha, Ivan Xiscal e Jacaré. Não entendo, não é a primeira vez que vejo o Benfica em vantagem, é simplesmente desistir de jogar. Perdi a conta à quantidade de vezes que André Sousa recolocou a bola numa reposição de bola de guarda-redes para pontapé de baliza do Sporting, portanto, devolver a bola de forma direta, sem tentar jogar. Muito bom ontem na segunda parte, muito bom, sem saber o que fazer. E assim fica difícil, tem que ter mais ambição. Fica com 3-1 no marcador, tinha que ir para o 4. É lógico que há uma diferença de qualidade entre as equipas, ninguém esconde isso, mas sinceramente acho que ontem uma enorme desilusão. Uma enorme desilusão. E sim, houve alguma complacência da arbitragem quando o Sporting ficou com 5 faltas. Nunca chegou a sexta e houve claramente algumas situações em que podia ter acontecido. A sexta falta do Sporting daria o Liverpool para o Benfica. E uma expulsão algo forçada. Não se percebeu bem. O Jacaré foi expulso assim de uma forma um bocado injusta. Nota também, rodapé só, mas não sei o que é que se passa nas bancadas do João Rocha, mas é impressionante a quantidade de cantigas direcionadas ao Benfica que se ouve num jogo. Já tinha sido assim no hóquei. Eu acho um bocado ridículo. Tudo bem, há situações do jogo em que, mesmo no estado da luz, que se canta, e quem não salta é lagartão, mas é quase em 10 músicas, 7 são para insultar o Benfica ou contra o Benfica. Não entendo. Muita criança na bancada, muita criança mesmo. Acho que está aqui a faltar também os paizinhos levarem os filhos e estarem o tempo todo a insultar o Benfica. Bem, eu por mim, podem continuar, porque eu tenho para mim que isto é, enquanto as coisas forem assim, o Benfica será sempre o maior clube de Portugal, porque realmente depois quando o Benfica joga bem, é muito difícil para os adversários galvanizarem-se e galvanizarem o seu público, porque lá está, se uma das coisas que os une é o ódio ao Benfica e que o Benfica perde, quando o Benfica está por cima e a jogar muito bom futebol, eles não têm nada que os una e o Benfica realmente fica imparável com as ondas vermelhas e com tudo isso que se fala. Mas já tinha pensado nisso no jogo 5 do hóquei, da meia-final, e ontem voltou a acontecer e realmente, não sei, começa a ser um bocado estranho para mim, mas lá está. Por alguma razão sou benfiquista e não sportinguista. Pronto, é o jogo 1, o Benfica perdeu, o Sporting era favorito, continua favorito. O Benfica ontem mostrou claramente na primeira parte que tem argumentos para vencer uma equipa favorita, mas o Benfica não se pode pôr muito a jeito do 5 para 4 do Sporting, porque é muito bom, deve ser o melhor do mundo. E o Benfica defende mal o 5 para 4, portanto, muito importante
manter as distâncias largas de dois golos ou três que se consiga aguentar, e isso faz com bola e não com chutão. O Benfica não tem uma equipa de chutão, tem uma equipa de futsal. André Sousa tem que ter mais calma na reposição, mas pareceu uma coisa vinda do banco. Não, lá está, perdi a conta às vezes que a bola foi diretamente para a pontapé de baliza do Sporting. Para mim, foi a grande razão de ontem termos perdido o jogo. Mas pronto, malta, o que é que acharam do jogo de ontem? Temos hipótese, não temos hipótese. Jogo 2 na Luz. O que é que acham que vem aí? Deixem o vosso comentário, o vosso gosto. Um grande abraço para todos. Bom domingo.